vou aqui agradecer aí no mundo que compartilhou, que viu o vídeo, que curtiu. Valeu aí no mundo que já me conhece, já. Valeu aí, Gabriel, Mael, valeu aí, Jay, valeu aí, Marcos, que produziu aí meu vídeo. E valeu, pô, o povo da minha sala, da minha faculdade, valeu, Café, que foi o primeiro a comentar do vídeo. Valeu aí, LP, que falou que quer fazer uma música sobre mim. Valeu aí, Ardinha, por comentar. Muito obrigado por você comentar. Um dia eu quero te conhecer, Ardinha, pra ter algo com você. Valeu? Valeu por tudo. Está na hora de voltar. Assina lá. Espero que vocês continuem se motivando aí com meus vídeos, com meus treinos. Se você assinar.